No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Esse é o tema da Semana Nacional de Trânsito de 2021. E é isso mesmo. O trânsito de Blumenau precisa de atenção e cuidados. E por meio de um plano de mobilidade urbana, criou a CCO, Central de Controle Operacional, que prioriza a mobilidade e a segurança viária. E Blumenau possui agora uma rede semafórica interligada à CCO com intervenção remota. Ela funciona através de câmeras ligadas nos semáforos, que fazem contagem e classificação dos veículos em tempo real. Toda essa informação auxilia no planejamento e operação da CCO. Os semáforos dos cruzamentos como este agora têm boteiras com braille e aviso sonoro que oferecem acessibilidade aos deficientes visuais. É isso aí! Uma cidade inteligente e segura protege a sua vida, a minha vida e a de quem está a caminho. CETERB, Prefeitura de Blumenau, Cidade Inteligente.